E aí pessoal, bem-vindos ao Cozinhando com Moretti. Primeiramente, inscreva-se no nosso canal, dê sua curtida nos nossos vídeos, dê suas opiniões, suas sugestões, faça suas críticas que nós vamos responder com o maior carinho. Hoje nós vamos apresentar para vocês uma excelente receita, que é uma moqueca de peixe pintado com camarão divino. Vamos lá nos nossos ingredientes? Peixe pintado partido em postas ou um peixe à sua escolha. Camarão sem casca. Limão. Sal. Pimenta do reino moída. Azeite de oliva extra virgem. Alho picado rusticamente. Azeite de dendê. Cebola picada em rodelas. Pimentão verde, amarelo e vermelho. Tomate, leite de coco, louro, cebolinha. Coentro, primeiramente nós vamos temperar o nosso peixe com uma pitada de sal, limão, ficar atento para não cair semente do limão no meio do peixe. Vamos usar pimenta do reino, lembrando que pimenta do reino é a gosto, o sal também a gosto, por isso eu não vou colocar no nosso site quantidade de sal. Vamos misturar bem, vamos colocar novamente mais uma pitada de sal no outro lado do peixe. Massageando bem o peixe. Vamos colocar mais uma pitada de sal no outro lado. Vamos mexer mais um pouco após colocar a pimenta. E vamos deixar durante uns 15 a 20 minutos descansar para pegar o tempero. E aí pessoal, então vamos começar, passados os nossos 15 minutos do peixe no tempero, vamos ligar o fogo da nossa panela, em fogo médio, vamos acrescentar o azeite de oliva, vamos deixar ele aquecendo um pouco para colocarmos o nosso peixe e darmos uma dourada nele.
Enquanto isso, vamos acrescentando nosso alho. Vamos mexer o nosso alho um pouquinho para ele dourar também e pegar e o nosso azeite pegar um gosto do nosso alho. Podemos ir colocando as nossas postas bem levemente para não machucar o peixe. O interessante e o mais saboroso é fazer esse peixe numa panela de barro, numa panela de ferro, que é o que é utilizado no litoral. Então, se é essa possibilidade, vamos fazer desse jeito. Aí, pessoal, nosso peixe já está selado. O nosso alho já está torrado. Agora nós vamos acrescentar nosso azeite de dendê. Nós vamos misturar delicadamente esse azeite de dendê ao nosso peixe para que esse azeite de dendê, para que dê aquele sabor típico de comida litorânea. Pessoal, vocês não sabem o cheiro que está esse peixe. Que maravilha! Olha quando coloca o azeite de dendê, que aroma que dá. Então, já mexemos viramos o nosso peixe. Agora nós vamos acrescentar uma folha de louro, vamos acrescentar cebola, essa cebola junto com pimentão, junto com tomate, já vai dar uma água, onde nós vamos usar pouquíssima água nesse peixe. Vamos colocar os nossos mix de pimentão vermelho, amarelo e verde. Vamos ficar atento com o pimentão, porque pimentão é muito forte e pode sobressair o gosto do pimentão. Vamos colocar o tomate. Agora vamos colocar o nosso creme de leite. Me desculpem, porque é leite de coco. Vamos mexer levemente para o leite de coco se espalhar bem no meio do peixe. Observem a forma correta de manusear esse peixe, que é levemente, para ele não se desmanchar. E esse leite de coco adentrar no peixe. Vamos colocar também um pouco da nossa água. E vamos deixar cozinhando agora durante uns 10 minutinhos. Então, pessoal, passados os nossos 10 minutos, vamos acrescentar agora o nosso camarão. Podem observar
como que deu mais caldo durante o cozimento, é o que eu havia falado antes, com o tomate, o pimentão, a cebola, ia dar mais água, então vamos ficar muito atento o tanto de água que nós vamos colocar na nossa receita, para não ficar uma moqueca com muito líquido. Então vamos lá, vamos acrescentar agora os nossos camarões. O importante de colocar o camarão já no nosso final de receita é devido ele não poder cozinhar muito para não ficar muito emborrachado, ok? Agora vamos mexer levemente para que o camarão se misture a todo o caldo, ao peixe, ao pimentão, à cebola, ao tomate. Importante também, pessoal, durante todo o cozimento, vamos observando, vamos experimentando para saber, para observando o sabor, o tanto de tempero que devemos colocar, porque nas minhas receitas eu gosto mais de um tempero mais suave. Então é importante provar a receita quando você estiver cozinhando. Ok? Vamos deixar aqui mais uns 3 minutinhos para que o nosso camarão também entre no tempero no geral. Ok? Vamos tampar nossa panela novamente. Agora, para finalizar, pessoal, a nossa receita, nós vamos acrescentar o nosso cheiro verde de cebolinha a gosto. Coentro. Por que a utilização do coentro? Porque o coentro ele dá um sabor diferenciado à nossa moqueca. Ok? Agora vamos misturar esse cheiro verde ao caldo da nossa moqueca. Delicadamente, para que não desmanche o peixe, ainda mais agora que ele já está completamente cozido. E aqui está finalizada a nossa receita de moqueca capixaba. Mostrando agora, pessoal, uma característica dessa panela de barro é que após 4, 5 minutos a temperatura da panela ela mantém, observem bem como que está o caldo, ele está fervendo. Isso é uma dica que eu estou dando para vocês sobre a panela de barro. Mas nada impede de fazer a receita numa panela de ferro, numa panela de alumínio. A receita sai a mesma. Eu fiz dela na panela de barro porque é uma característica litorânea. E eu quis copiar a receita tradicional. Então fica aí nossa dica e muito obrigado. Então, pessoal, o que acharam da nossa receita? Espero que tenham gostado. Não esquecem de dar o seu like aí no nosso canal. Muito obrigado, até a próxima e continuem cozinhando com Moretti.